E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago para vocês a gameplay e também o download de mais um jogo feito com base na engine Mugen. Pois é, jogo de Mugen aqui vai ser bem frequente até eu conseguir fazer o upgrade no meu PC. Sem ele eu não consigo fazer nada muito além disso, ok? Então por isso eu peço para vocês aí um pouquinho só de paciência. Agora sim, vamos lá, partiu o gameplay. Ah, e é claro, né? O jogo de hoje, desta vez, é um game da série Darkstalkers, que raramente aparece aqui no canal. Eu não sei se muita gente não gosta, ou se é realmente bem difícil de alguém se interessar em fazer um jogo de Mugen com base nessa série. Mas de qualquer forma, aí na descrição do vídeo tem o link das perguntas frequentes. Se você não conhece o canal, por gentileza, leia essas perguntas frequentes. Agora sim, vamos lá, partiu o gameplay. E olha só a tela de seleção de personagem, tem aí os principais da série Darkstalkers, né? Além disso, tem alguns convidados aí que vocês podem ver também, e outros secretos. Eu vou tentar fazer aqui no mesmo padrão de sempre. Vou escolher aqui algum personagem da série, mas é claro que depois eu faço uma pequena edição no vídeo, tentando mostrar outro personagem também, beleza? Lembrando que não dá pra fazer com todos os personagens, mas pelo menos alguns deles dá uma boa demonstração aí pra vocês. Bora lá! E aí galera, gostaram do game? Eu achei bastante interessante, né? Ainda mais porque é muito raro aparecer um game da série Darkstalkers aqui. Eu não sei se poucas pessoas gostam da série ou se ela é um pouco desconhecida. Eu conheço há bastante tempo, desde lá do PS1, joguei bastante mesmo no console, acho uma série muito legal, vários personagens aí da série são bem famosos, apareceram em outros games como Marvel vs Capcom 2, enfim. Tem vários personagens aí que são muito legais, muito bem desenhados. Aliás, a maioria é muito bem desenhado. Outro detalhe interessante são os stages, praticamente todos eles da série mesmo, Darkstalkers, muito bonitos, muito bem criativos também. A trilha sonora combina perfeitamente com o jogo e a dificuldade está mais ou menos balanceada. Ou seja, tem alguns personagens que são relativamente fáceis, mas tem outros que são bem apelões, bem difíceis mesmo. Então por isso eu já indico aí para vocês, tenham paciência, porque é bem provável que você pegue um personagem um pouco mais apelão logo de primeira, mas acredite, não são todos eles, alguns estão bem de boa. Ah, e o chefão, o bicho pega, vai se preparando aí, certo? Bom pessoal, mais um recado aí é o seguinte, aí na descrição do vídeo tem o link do blog, e é lá no blog que vocês devem fazer o download não só deste jogo aqui, mas também são mais de 200, talvez 300 jogos feitos com base na engine Mugen, tem da série The King of Fighters, Fatal Fury, Street Fighter, Mortal Kombat, Dragon Ball, Os Cavaleiros do Zodíaco, enfim, tem tanto jogo lá que eu já perdi as contas há muito tempo. Acesse aí na descrição do vídeo o link do blog do canal, use o campo busca, né, a famosa lupinha, que certamente você vai encontrar. Se não encontrar, é porque não tem mais, e como eu não guardo nada aqui comigo, não terei como recolocar os links. Eu sempre deixo um recado aqui para vocês aproveitarem enquanto é tempo, porque eu não sei até quando vai ficar online, e como eu não guardo nada aqui comigo, não terei como recolocar, certo?
Então é isso aí, rapaziada, vou ficando por aqui. Eu acho que já deu pra mostrar um pouquinho do game e eu ainda vou deixar rolando um pouco mais da gameplay pra vocês. Só vale ressaltar que não sou eu quem faz o upload, então quem se interessou pelo game, vá lá no blog do canal e baixe enquanto é tempo. E por hoje é só, quem sabe aí eu ganho um like e uma inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Let's go.
Thank you.